Quando ela saiu assim, estava molhada, aí deu um dinheiro. Eu mandei fazer um fest de irrigação ali para jogar o adubo, né? Na água. Mas aí ele trouxe as roscas erradas. Aí ele correu, aí não sei cadê. Rapaz, o rumo foi embora para Fortaleza, não apareceu, mas eu liguei para ele hoje. Ainda tá lá. Ontem o seu Beto andou aqui ontem. Foi?